O senhor falou do futuro governador. O senhor vai ficar até o fim do mandato ou vai renunciar? Essa pergunta ainda não tenho condição de lhe responder, né? Se eu vou, tem ainda muitas forças ainda na atmosfera e no universo que eu tenho que fazer o filtro delas para saber o que é mais conveniente para o estado de Rondônia. Eu vou agir pensando no estado. Governador, e como está a situação do governo, a relação do governo com a Assembleia Legislativa depois dos grampos divulgados? Nós não temos nada a declarar porque nada saiu de mim. Se houve conversas ocultas e reservadas, conspirando, não foi da nossa parte. Então, o que me cabe é o silêncio. E a relação do senhor com Daniel Pereira continua a mesma? Mudou alguma coisa? O Daniel foi o vice-governador do sonho de qualquer governo. Trabalhamos junto durante 3 anos, com imensa liberdade, e ele realmente trabalhou, me representou muito bem. Né? Agora, esses últimos dias, tivemos um pequeno contratempo, semelhante ao que acontece com os casamentos. Os casamentos também, de vez em quando, tem um chega para lá, não tem? Então, mas isso, não há nada que não possa se reconciliar.